Tamae. É que são qualquer coisinha. Deixa. Primeiro acelera aí, hein? Pé. Cerola. Me dá um aí, filho. A outra já querendo chupar uma. Tio, me dá aí. Me dá umas duas aí. Tô, mamãe, quer uma? Pô, tô com sal. Tá boa. Com sal é bom, né? Não, por que nós? Você sabe? É muito bom.